aí, pessoal. Passemos mais uma cidadinha pequena aqui, subsede São Francisco, aqui no estado do Paraná. Passamos por meio dela aí, mais uma cidadinha pequena aí, pacata, boa de morar. Para quem procura aí uma cidade pequena, tranquila. Valeu, inscreva no nosso canal, deixa aquele like, compartilhe com os amigos aí. E vou finalizar o vídeo aqui no rio, tem um rio grande aqui embaixo, aqui numa ponte. Beleza? Não se esqueça aí de compartilhar com alguns amigos de vocês aí que quer ir morar numa cidade pacata, pequena, é isso aqui. Essa é bem pequenininha. Boa! Pessoal, Rio São Francisco aí, ó. Olha que bonito. E finalizando aqui esse vídeo aqui nessa cidadinha. Valeu? Até outro vídeo aí.